Sabe aquele momento que você pensa em desistir de tudo da vida? Porque você chega numa idade onde você acha que não consegue mais atingir seus sonhos. No programa de hoje, Verdade Secreta, eu vou entrevistar a Rosângela, que tem uma história de vida muito legal, muito bacana, que vai servir como inspiração para todos nós. Tudo bem, Rosângela? Tudo bem. Obrigada pelo convite, Mário. Eu que agradeço. Muito bom te ter aqui no programa Verdade Secreta. E eu quero já começar te perguntando, para as pessoas em casa te conhecerem, quem é a Rosângela? Bom, eu sou uma mulher de 60 anos, que adoro a vida. Espero poder viver muitos anos ainda, o mais autônoma e saudável possível. Eu estou na minha segunda carreira profissional. Eu fui funcionária de uma instituição financeira por quase 30 anos e agora há 10 anos, um pouquinho mais, eu trabalho com desenvolvimento humano. Bacana. Tanto nas organizações como individualmente. Sim. Com coaching, e atualmente sou triatleta. Eu me tornei triatleta aos 60 anos. 60 anos. A minha primeira prova de triatlon foi exatamente para comemorar os meus 60 anos de vida. Que show. Mas me conta como é que começou esse sonho, sabe? Como é que foi o comecinho de tudo? Bom, o comecinho foi há muito tempo. É um processo... Quantos anos atrás? Olha, há mais de 40 anos. Mesmo? Porque desde a adolescência começou muito cedo. Porque na adolescência eu já... travava uma guerra com a balança. Certo. Então começou na questão do controle do peso. E inicialmente, de forma muito querendo resultados muito imediatos, buscando a dieta milagrosa, o remédio que fosse resolver isso, meu problema. Tá sempre isso. Isso, enfim. Com alguns sucessos e muitos insucessos, eu fui vindo alguns hábitos alimentares eu adquiri já naquela época. E aí, gradativamente, eu acredito que a minha consciência foi ampliando e passando de um foco que inicialmente era muito mais de estética para um foco de qualidade de vida e longevidade. Né? E aí, então, aos 15 anos que eu incorporei... há uns 15 anos atrás, eu incorporei o hábito da atividade física. Legal. Não com a intensidade de agora, mas sim, eu já fazia prática regular de atividade física. Sim. E também nos últimos anos, com um processo mais profundo de autoconhecimento. Então, acho que eu busco hoje é uma qualidade de vida, um bem-estar amplo, né? Que contemple a questão de alimentação, sim, a questão de atividade física e mais assim, a realização de todo o potencial que eu possa ter, né? Legal. E como é que é a tua rotina, assim, no dia a dia? Tu acorda cedo, a tua alimentação, tu cuida da alimentação, como é que é a tua, sim, rotina no dia a dia? Sim, hoje, vamos dizer assim. Sim, hoje. Legal. Eu sou bem disciplinada. Tu é bastante? Sou bastante disciplinada. E eu conto com apoio também de profissionais que me orientam, tanto na questão da alimentação como na questão do treino. Show. Então, a minha atividade física tem um profissional, sim, um preparador físico que me orienta, e na questão da alimentação também, sim, uma nutricionista. Sim. Então, a alimentação, ela é feita, o cardápio é feito também em função dos treinos que eu faço. E eu, de maneira geral, acordo cedo, eu treino 6 vezes por semana. Seis vezes por semana. Descansa no domingo? Descanso normalmente na segunda-feira. Na segunda-feira. Ah, legal. É. E alguns dias até faço mais que um treino, um, sim, de fortalecimento e um de uma das modalidades. Exatamente. Tem a musculação também. Também, porque principalmente na minha idade, onde a perda de massa muscular é acentuada, grande. Então tem que cuidar muito disso também. Verdade, então verdade. Eu faço os dois, eu faço tanto o fortalecimento muscular como os treinos das modalidades. Tá, por exemplo, quando tu começou correndo, sei lá, 5 km, 3 km, ou foi caminhando primeiro, depois, como é que foi esse processo? Tá, eu fazia já atividade com o personal, certo, e ele que incluiu a corrida. E muito gradativo, né? No início... Todo mundo fala que correr é o melhor exercício que existe, né? Sim, mundo fala isso. Mas é muito gradativo. Começa caminhando 200 metros, correndo isso, 200, caminhando... Isso. Enfim, e aí vai indo. Quando a gente faz, eu pelo menos, quando fiz o primeiro quilômetro direto, eu já achei o máximo. Legal. E fui indo, então, assim, o primeiro das modalidades que eu pratiquei por mais tempo foi a corrida. Corrida? É. E aí no triatlo tu faz a corrida, a primeira a natação? Primeiro a natação, depois a bike, e por fim a corrida. A corrida. E aí o último que participou, como é que foi? Teu que é eu, bom, dentro da minha condição, sim, né? Sim. Eu fiz o triatlon, que é o sprint, que é o menor percurso. Certo. E eu fiz dentro do que eu tinha me proposto, ainda em 3 minutinhos, objetivo, a menos conseguiu do que eu tinha me proposto. Legal, é. legal.
Foi o primeiro que participou ou sim. Que participou de outro? Sim, de triatlon sim, foi tu o primeiro. Você participou da São Silvestre também já? Sim, daí no como ano é passado, no, em 2016, a meta que eu tinha colocado para mim foi participar da São Silvestre. É uma experiência muito bacana, porque até então eu só corria. Uhum. Né? Então, 2016 eu fiz a São Silvestre e o meu desafio para 2017 sim, foi participar sim. De um triatlon. Que legal. Tá, e não tem naquele dia assim que tu acorda, poxa, não, hoje eu não quero treinar, cansei, enjoei disso. Tem algum dia que tu acorda assim ou não? Porque tu é ser humano, tu deve ter algum dia assim. Com certeza, tem, né? Com certeza, tem vários. Eu penso que o que me ajudou a superar isso certo. Foram duas questões. Uma, essa consciência ou do que eu quero para o meu futuro. Isso é importante. Para mim, né? Hoje a gente sim. Sabe que a nossa qualidade de vida da velhice, ela está muito mais associada às escolhas que a gente faz durante sim, a vida, os sim. Hábitos que a gente tem durante a vida, do que realmente uma questão genética, hereditária, coisa assim. Certo. Então, quando eu coloco, né, que eu quero viver bastante com autonomia, sim. Então isso me ajuda quando eu penso em desistir claro, e tal. Isso. E outra coisa que me ajudou também foi colocar esses desafios no médio prazo, tal, como foi a São Silvestre, sim. Como foi o triatlon, porque sim. Daí se eu tô cansada ou enfim, tô com preguiça, penso, não, mas como que eu vou fazer a São Silvestre se hoje eu não treinar e for me preparando para isso? Porque é gradual, né? Exato. É então, para mim, isso ajuda eu legal. Ter esses objetivos claramente definidos, sim. Assim. É, não tendo objetivo, não tendo metas, não vai a lugar nenhum. É. Eu sempre falo isso. Sem sonhos não vai para frente. Exatamente. Não tem jeito. E uma pessoa que está te assistindo e não faz nada, vamos, por exemplo, não corre, não faz nenhuma atividade física, está pensando em fazer isso, começar, qual é a dica que tu daria para essa pessoa que tu já passou por isso e tu começou um dia? Então, o que tu falaria para essa pessoa? Sim, eu penso que é tentar se cercar de profissionais sérios, isso é importante, né? Que competentes, enfim, que possam te orientar, isso. Buscar resultados sustentáveis, porque não adianta a gente ter um objetivo, não faço nada e aí já me colocar um objetivo de já correr uma prova de 10 quilômetros, não, verdade. Resultados sustentáveis, tudo gradativo, né? Tudo a seu tempo. E na questão da atividade física, eu acho que é identificar uma modalidade, um tipo de atividade que tem a ver com o perfil da pessoa. Como que ele gosta, porque, verdade. Como eu te falei, eu sou disciplinada, verdade. Gosto de desafios, né, sou competitiva, então para mim o triatlon deu certo. Para algumas pessoas não vai fazer o menor sentido, verdade, isso. Verdade. Então é buscar se conhecer, identificar um tipo de atividade que ela se sinta encaixa gratificada, né, alegre de fazer. Verdade, eu ouço muito, Rosângela, as pessoas falam assim, eu adoro dançar, né? E o sonho é entrar na aula de dança. E aí eu sempre pergunto para a pessoa, mas tu encararia uma aula de dança frequente? Qual o estilo de dança que tu gosta, de música? Porque, como tu falou, tem que encaixar com o que a pessoa exatamente. Gosta. Porque não adianta ela fazer algo que ela vai fazer, né? Eu sou obrigado a fazer isso, sou obrigado a acordar para fazer isso. Não, se for obrigado a fazer, acaba não fazendo. Exato, e aí com que prazer a pessoa vai fazer? Isso, que satisfação tem que vai trazer? Tem que exatamente. Trazer. Eu acho que dá para aliar as duas coisas, você cuidar do seu físico, isso. Ter os benefícios que a atividade traz, isso. Mas também de socialização, tudo, de realização, tudo. De alegria, né? Verdade. Eu acho que é isso que tem que buscar. Perfeito. Mas assim, eu combinei com a Rosângela no começo do programa que ela teria que revelar algum segredo, porque né, o nome do programa é Verdade Secreta. Então, toda pessoa que eu vou entrevistar vai ter que revelar algum segredo. Então, eu quero pedir para a Rosângela revelar qual o segredo, como é que ela chegou nessa superação dela, nesse sucesso dela. Porque a gente pode falar que em sucesso, porque antes tu era uma pessoa e hoje tu está em outro nível. Né? Então, para mim, isso é sucesso. Ai, obrigada. Como é que chegou? Bom, eu não sei se seria exatamente um segredo, mas algo que eu penso que poucas pessoas sabem e que pode ajudar algumas pessoas nesse processo. Ótimo. Eu quase desisti. Quase desisti. Em alguns momentos, porque eu me comparava com os outros atletas com quem eu tinha contato.
E na realidade, exato, isso me desmotivava. Sim. Mas eu também não enxergava, poxa, mas eles são atletas há mais tempo, sim, tem alguns menos que a metade da minha idade, sim, e tudo. Mas isso realmente foi um fator que em alguns momentos me paralisou praticamente, sim, sabe? Então eu penso que assim, a grande luta que a gente tem que ter é com a gente mesmo. Verdade, é com os verdade. Padrões que às vezes a gente coloca pra gente, isso. É essa comparação com os outros, não. E daí quando eu entendi, até com a ajuda dos profissionais que me ajudam, né? Que me acompanham, que a comparação só podia ser comigo mesmo. Sim, há um verdade, tempo atrás, verdade. Aí a coisa passou a fluir. O teu maior concorrente é tu mesmo. Exatamente, e mas somos nós, né? Na verdade, exato. Tudo, né? Sim, em sim. Tudo. Mas legal. Isso estava me limitando e sim, quase que no, em alguns momentos me fez desistir. Interessante, interessante, ótimo. É, tu pensa em fazer isso até quando? Ai, tipo, tu tem uma meta assim, até, ou até quando der? Ou até quando o corpo reclamar, ou tu acha que tu vai longe ainda? Ai, eu espero poder ir longe. Longe. Eu penso que estou fazendo a minha parte em termos de cuidado com alimentação, com tudo, né? Para poder ir muito longe. Sim. E, até quando der, eu quero continuar legal. Assim. E qual é o teu próximo desafio? Tem... Eu tenho mais, já estou inscrita para um triatlon em agosto, que é do dobro da distância mesmo? Do que eu fiz em dezembro. Que sim. Legal. Legal. E aí também é a natação? Também. É o triatlon também? Exatamente. Onde é que vai ser? É em ingleses. Ingleses? Ingleses, aqui. Aqui mesmo. Sim. Que bacana, que legal, que show. Então tá, quero agradecer a Rosângela, foi muito legal. Eu quero te pedir para deixar um recado final para as pessoas que estão em casa, alguma motivação, algo que inspire elas a buscarem o sonho delas como tu buscou. Ok. Bom, eu acredito assim que nunca é tarde para a gente começar. Sabe, assim, eu me tornei atleta aos 60 anos, sou super realizada com isso e eu penso que qualquer pessoa deve, em qualquer momento, começar. Seja um novo negócio, seja um novo curso, um relacionamento novo, algo que traga realização, sabe, nunca é tarde. Tem que não deixar desistir do sonho. Ótimo, obrigado pela presença, parabéns por, né, ter a coragem de seguir o teu sonho e conseguir. Muito obrigada, Mário, obrigado. Pelo convite. Valeu. O programa Verdade Secreta está começando essa semana. Eu quero agradecer, né, pelo espaço aqui no original, no Empório Original do Continente Parque, que cedeu o espaço para a gente fazer a gravação do programa aqui. E toda semana nós vamos ter entrevistas diferentes com segredos das pessoas. E é isso. E até a próxima. Valeu.